guess I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. É isso aí, a gente tá indo embora. Mas ano que vem em Jerusalém. Né? Eu daqui a pouquinho tô voltando com os grupos. Em nome de Jesus. Esse ano nós temos muitos grupos. Eu e o Instituto Bíblico de Jerusalém, aqui na pessoa do Eli. Então, eu vou dizer até já, Jerusalém. Até daqui a pouco, assim queira o Senhor Jesus. Quem sabe nos encontraremos, como disse o Eli, lá na eternidade, porque estamos tão próximos à volta de Jesus, que nós sabemos, em pouco tempo podemos ser arrebatados. Então, é o tempo que está se fechando nesta geração. Nós somos a última geração, com certeza. Todas as profecias já se cumpriram para a volta do Senhor Jesus. Portanto, deixamos Jerusalém, missão cumprida na missão de janeiro, de trazer gente boa, gente que realmente ama esta terra, para levar e disseminar a palavra de Deus por todo mundo. Obrigada, Senhor Jesus, por mais este momento especial que o Senhor me deu. Obrigada, Guilherme, da Itaibá Turismo, por ser meu parceiro, por estar comigo nesta. Obrigada, Eli, também, pelo Instituto Bíblico de Jerusalém. É isso aí, Regininha pelo mundo, aventura, porém aventura na rocha. Não simplesmente uma aventura qualquer, mas uma aventura com raízes na rocha, que é Jesus. E daí o melhor, o melhor. Em nome de Jesus, nós te louvamos, ó Rei de Israel, Rei dos Reis, Senhor soberano sobre todas as coisas, Yeshua HaMashiach. Vem, Senhor, oramos pela paz de Jerusalém. Maranata, vem, Senhor Jesus. Aleluia.